Ó, tem problema porque eu filmei você fazendo xixi na frente da casa dos outros. Ó, gravando a sua placa, tá bom, seu sem educação? Tá bom? Seu sem educação. Você acha que você pode sair fazendo xixi na rua na frente de todo mundo? Pagou de peça pra mim. Ah, pelo amor de Deus. Toma, presta atenção. Vai ter educação primeiro. Seu sem educação. A gente só pediu pra você não fazer isso na frente da casa dos outros. Se afasta de mim, por favor. Vai pra dentro. Deixa ele. Vai pra dentro. Porque se tiver ruim, não resolve. Ô, Jack, por favor, mano. Vai pra dentro. Ele tava fazendo xixi na frente ali. Ai, eu abri a porta ali. Aí tá, eu acho que ele tá louco. É, alô, por favor. É, com quem eu falo? Alô? Oi? É, com a Jaqueline. É, por eu preciso de uma viatura. Não, Gabriel, não, Gabriel. Tá armado, mas a gente tirou a arma dele. Cadê? Oi. Não sei, moça, não sei quem é. Ele tava fazendo xixi na frente da casa da mulher, na loja. No meio da rua, ele tirou o pau pra fora e te fez xixi. Aí meu sobrinho foi falar pra ele não fazer isso. Aí ele veio com ignorância pra cima do meu sobrinho. E aí ele veio pra cima, veio falando que é polícia, que é não sei o quê. Tá, tem um polícia aqui, peraí, moça. Vamos, Gabriel, vem, deixa ele aí, deixa que ele resolve agora. Liga aí pra militar pra mim. Deixa ele, ele se resolve. Se ele tiver que atirar, ele atira. Vai pra dentro, Jaque. Aí, ó, vai pra dentro, pelo amor de Deus. Vai pra dentro. Gabriel, vem pra cá, Gabriel, por favor. Gabriel, vem pra cá. Wow.